Desde o TGV, indo agora pra Paris. E vou mostrar tudo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado da série de vídeos de Lausanne, na Suíça. E agora também é pra França. Tá bom, pessoal? Dá um like no vídeo, curte, compartilha, se inscreve no canal, que ajuda aí o canal a crescer. Tá joia? Beijão pra vocês. Tchau, tchau. Pena que dá reflexo. We'll be right back.